Salve pessoal! Pessoal, essa novinha acabou de dar cria e aquele mesmo problema lá daquela outra vaca lá, mesma coisa. Ela tem uns peitos grandes, ó, e o bezerro não consegue mamar. O que é que a gente tem que fazer? Botar o peito na boca do bezerro, pessoal. O bezerrinho tá sem mamar até agora, pessoal. Ó, a grossura dos peitos. Eu acabei de achar ela aqui, pessoal. Olha a grossura dos peitos, pessoal. O bezerro não consegue mamar sozinho. A gente tem que pôr na boca dele pra ele conseguir, pessoal. Se isso aqui passar da hora de mamar, pessoal, ele vai enfraquecendo e acaba morrendo. Por isso que a gente tem o maior cuidado de vaca assim. A gente tem que estar sempre por perto. Se der cria na chapada. Se der cria na chapada sozinho, o bezerrinho acaba morrendo, pessoal. Porque passa da hora de mamar. Beleza, pessoal? Eu acabei de achar ela aqui. E ela quase não se levanta. Boa. Aí até que eu consegui, trouxe ração para ela, ó, e consegui levantar ela. E agora eu estou tentando dar de mamar aqui o bezerrinho para não acontecer nenhuma atrapalhada. Aqui, pessoal, a grossura desse peito. Não tem como o bezerro mamar só, pessoal. A gente tem que estar segurando aqui, ó. Se não segurar, o bezerrinho não consegue mamar e acaba morrendo, pessoal. Bezerrinho mamando. Não sei se tá dando pra vocês verem direito. Tá um sol danado aqui. A sorte que a vaca é mansa, pessoal. Mas tem delas que a vaca é braba, mas a gente, ou brabo ou manso, a gente tem que dar de mamar o bezerro, né? Não pode deixar o bezerrinho, não pode deixar o bezerrinho morrer de fome, né, pessoal? Ele tá com muita fome, ele não tinha mamado ainda. Se ele não mama agora, pessoal, quando for lá pra noite, ele já tá bem fraquinho já. Você vê que ela tá com os peitos doloridos. Tá com os peitos. A vaca fica dando coisa, pessoal. Bezerro mamando. É vaca de primeira cria, pessoal. Sempre é mais brutona. Sempre é mais brutona mesmo. Pessoal, quem não é inscrito no canal, se inscreve aí no Coisas da Fazenda. Deixe seu like aí para dar aquela força. Olha aí, pessoal, coisa mais linda mamando. Olha só, pessoal. Essa coisa. Coisa importante, né? Já tá ficando mais espertinho o bezerro. Chega a cochila, pessoal, olha. Mas não pega só, pessoal. Só vai conseguir pegar sozinho com uma semana ou mais. Uns 5 dias, uma semana. Não, pessoal. Não consegue, ó. Ele pega do lado, ó. Mas não consegue. A gente tem que pôr na boquinha dele. E o principal, pessoal, é assim que nasce, que ele procura mamar. Você já tem que estar perto já para dar de mamar, porque senão. Porque senão passa da hora, pessoal, de mamar. Esse daqui já tava quase passando da hora já.
Esse daqui, pessoal, já tava quase passando da hora, ó. Se vocês verem aqui, ó, ele tá bem esqui. E tava mais, porque já bebeu bastante leite. Mas ele tava bastante esqui quando eu achei ele. Um bezerrinho macho. E é isso aí, pessoal. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Vou ajeitar ele aqui. Fui.